gente, esse vídeo é pra falar sobre uma novelinha que eu vou fazer. Talvez eu vou fazer com a minha pessoa mesmo. Talvez eu não vou fazer com Gacha Life. Mas eu tenho que ver se eu vou fazer, se eu vou conseguir materiais. E o nome da novelinha é Super 15. É sobre uma androide, né? E foi esse o vídeo. Eu vou fazer o trailer do minifilme, da minissérie, aliás. Cada temporada tem 5 episódios. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Veja meu vídeo anterior. E deixa a meta de 10 likes pra gente fazer a parte 2. Deixa o like nesse vídeo também. Se inscreva no canal que ajuda bastante. Um beijo e até o próximo vídeo.